Boa tarde, pessoal. Dando continuidade às apresentações da disciplina de controladores lógicos programáveis, vamos apresentar aqui o funcionamento. Nós já explicamos o princípio de funcionamento em vídeo passado. Neste vamos explicar apenas a parte de funcionamento e funcionamento. Aqui temos uma partida reversora automática e, basicamente, para ela funcionar, ela conta com a botoeira de desliga e um relé térmico com parte de proteção. Eles são circuitos, contatos fechados. E para acionamento, ele conta com uma botoeira de liga. Pode ligar aí, né? Ele é acionado com a botoeira de liga, que aciona uma memória M0 por um tempo de 5 segundos. E o tempo de 5 segundos, ele é estabelecido pelo módulo temporizador do próprio fluido, da linguagem LADER, no modo TP. Então ele fica 5 segundos acionando permitindo o funcionamento da memória M0, que possibilita o acionamento de C1, do contator C1, e logo após, ele desenergiza a memória M0, consequentemente desenergizando o contato C1. Já a parte de reversão, o Hildo vai explicar agora Isto. como ocorre isso. Olá pessoal, meu nome é Hildo. Dando continuidade à explicação do Ítalo, exatamente a segunda parte da nossa programação se trata da reversão automática da partida, que se dá quando se passa 5 segundos através do bloco temporizador da programação, que está no modo TP, como o Ítalo mencionou. Simplesmente é desacionada a memória virtual 1. E é acionada a memória virtual 0, só, perdão, é desacionada a memória virtual 0 e é acionada a memória virtual 1, possibilitando o acionamento de um temporizador que está no modo T1, ou seja, ele vai esperar 5 segundos para a rotação do motor diminuir e simplesmente ele vai acionar o contator 2, que é responsável pela rotação inversa, ou seja, a rotação no sentido anti-horário. E daí o motor trifásico, ele é ligado até, ele fica permanentemente ligado até que ou a botoeira BD seja acionada, que é um contato normalmente fechado, ou a botoeira RTM, que no caso seria um sensor, simplesmente seja acionado. Aí a gente vai fazer um teste agora do acionamento de BD, BD certo? e RTM. Isso. Deixa eu fazer aqui primeiro do BD. Vou acioná-lo e o motor vai desligar, certo? E é importante Vocês perceberam? observar também, como o Hildo está falando, que Isso. quando ele aciona BD, aí depois ele volta ao normal BD, volta ao normal Hildo, BD. Isso. Aí o Voltou. sistema pode ser restabelecido novamente. Isso. A gente pode fazer de novo e testar o RTM, não é, Ítalo? Isso, pode fazer. Vamos acionar de novo. Na BL. Isso. Acionar BL1 novamente. Acione e desaciona por ser uma botoeira. Acionamos e desacionamos. E ele automaticamente vai mudar a rotação depois de 5 segundos. E como vocês viram no outro vídeo que nós fizemos, né? A quantidade de componentes que nós utilizamos aí. Basicamente, só um CLP e dois contactores e uma pequena quantidade de fiação. E vocês viram lá que se fossemos usar uma partida magnética, teríamos que utilizar dois temporizadores e aumentaria bastante a quantidade de contato, a quantidade também o tamanho da montagem. Então, isso é um grande ponto do LP, tanto a confiabilidade como a flexibilidade e portabilidade do sistema. Oi, Ítalo. Aí no caso vamos acionar RTM para finalizar. Isso pode funcionar. Vamos acionar agora RTM e ele vai desligar, certo? Acionamos e o motor foi desligado. Isso tudo de forma remota, não é, Ítalo? Isso, pessoal. Tá? Isso. Nós agradecemos e esperamos que tenhamos cooperado com o aprendizado de vocês. Olá pessoal,
Nós vamos dar continuidade à apresentação, mas com foco no, na desenergização do circuito pela botoeira RTM. Mas antes a gente vai mostrar a tabela de animações a qual a gente pode acionar e desacionar o circuito, que é aqui em Manage Animation Tables. Certo? Aqui a gente pode acionar o contato BL1, o contato BD e o contato RTM, certo? Através dos seguintes cadeados. E o Ítalo vai dar continuação à parte prática do RTM. Então, pessoal, como vocês podem deixar na tabela, como vocês estão vendo na tabela, a botoeira BL1 está em nível lógico 0, BD 0 e o RTM também 0. Só que BD e RTM são contatos fechados, ou seja, quando chega 0, na saída dele sai 1. Então, e na botoeira 1, quando chega, ele passa e no outro lado aparece um também, o contato aberto. Então, quando aciona o BL1, pode acionar. O motor é acionado, como você pode ver na câmera. E toda a lógica de funcionamento é empregada. Na tabela agora, Ildo. Já quando eu coloco o relé térmico em nível lógico 1, pode colocar? Pode. Ele faz com que na saída dele apareça 0, ou seja, desenergizando o motor, fazendo com que a alimentação seja cortada. Isso é um grande. É importante nos circuitos, principalmente em motores, para proteger o motor contra possíveis sobrecargas no sistema.